E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Um Policial Muito Patife. Um episódio de hoje muito especial, porque estamos jogando com personagens clássicos, galera. Bom, personagem não, personagem é o mesmo, né? Mas eu achei que eles têm mais a cara deste veículo clássico. Aí sim, o carrinho clássico, se liga que animal, esse carrico aqui muito louco. É um Ford do sei o que lá. Mano, só se liga a sirene do carro, que louco, ó. Ah, garoto, muito foda, né, velho? Caralho. E aí, pessoal, eu peguei os dois porque ele tem mais cara de policial das antigas, né? E a gente vai continuar aqui as nossas investigações por Liberty City, galera. Estamos aí, então, com aquela velha cidade perigosa. Eu consegui finalmente estabilizar os mods, eu consegui estabilizar a jogatina. Então, eu acho que a série vai ficar muito, muito, muito mais legal. Inclusive, o mod agora que tá instalado é o 1.0 do LCPDFR. E deixa eu fazer login aqui e liberar o ANPR, porque isso aqui também adiciona coisas legais pro jogo, tá? Então, vamos lá, vamos andando, vamos fazendo a ronda, como sempre, galera. Mais uma rondinha especial, muito marota aí. E garantir que a cidade está segura, está tranquila. Pera aí. Tá. Recebi, mas não. Não foi pra mim. Beleza. Deixa eu passar por aqui que a estrada tá cagada. E vamos continuar fazendo a nossa ronda. Deixa eu abaixar um pouquinho o volume, senão eu vou gritar. Eu vou gritar muito na orelha de vocês. Beleza. Então, a parada é a seguinte: a gente tem que ir lá fazendo a ronda, ficar de olho na rua, ó. Porque às vezes vai estar um pequeno caos, a gente vai ter que interferir e tal. Mas por enquanto eu acho que vai estar tranquilo a cidade, até porque tá de dia. Ó, tá rolando uma perseguição. Vamos ver se a gente consegue se unir. Tem um botão, acho que é um comando, acho que é alt. Ali, ó, é segurar o E. Beleza, eu me uni à perseguição. Mano, tá um inferno, a galera aqui tá causando, hein, velho. Meu Deus. Quem que é nosso alvo? Ah, o alvo já tá ali parado, ó. Já se rendeu. Caraca, se liga essa ação da polícia aqui, velho. Já era, pararam o cara, ó. A gente só ficou aqui dando cobertura, vendo como é que a polícia de Liberty City trabalha. Porque como vocês estão vendo, a gente é uma polícia de Nova York, né, jovens? Estão prendendo o cara ali, ó. Demorou, caraca, hein, mano. Olha a polícia que ela fez pra pegar um cara, velho. Um, dois, três, quatro, cinco viaturas pra prender um cara. Olha ele indo pro carro ali. Falta ele vir pro meu ainda, né? Não. Entrou numa viatura qualquer ali, beleza. Ô, tio, ô, gordinho. Sai da frente aí, rapá. Tá me tirando? Galera lesada, sai. Beleza. Então, pessoal, a gente já viu que a polícia aí tá agindo freneticamente. Nos últimos episódios, vocês viram que a gente tem suspeitos aí de que a máfia italiana esteja realmente envolvida aí com o tráfico de armas na cidade. Então, o policiamento aqui dobrou. A gente foi chamado... Opa, ali, ó. Então tá. Tem reportes de um veículo roubado na Firefly Island. Na ilha Firefly. Na ilha Firefly, acho que não é vagalume. É... esqueci. A Firefly é um inseto, mas não lembro qual que é. Caralho, que beleza, hein? Esse carrinho clássico aqui, ele é da hora, mas dirigir ele tá osso. Ah, já arrumaram, já. Não cheguei a tempo. Pô, como eu sou burro, hein, cara? Meu Deus. Opa, tem mais uma perseguição rolando. Cadê? Aqui, ó. Já peguei. Encosta, campeão. Nem adianta tentar correr, não. Já era. Já cheguei aqui na porrada. Já, vamos pegar ele. Cadê minha arma? Parou. Nem tenta, gordão. Nem tenta. Já era, parou. Não sei nem porque ele tava fugindo, mas beleza. Vamos já mandar a prisãozinha básica aqui dele. Apertei o botão. O que é aquilo ali que eu peguei no chão? Tinha alguma coisa no chão ali, ó. Ah, beleza, ó, pegamos. Prendemos. Pois é, rapaz, tá mandando na rua e você vê que o cara já se incrimina, né? O cara já é foda, né, campeão? Bom, eu vou chamar o transporte, porque como a gente acabou de começar a ronda, a nossa patrulha, né? Eu não vou ser eu que vou ficar tentando... Ó, já estão vindo já. Deixa eu ficar aqui só de olho no gordão. Mas eu não vou ficar levando ele não, porque a gente pode trabalhar e ajudar mais e impedir mais crimes, né? Ó, já estão na área aqui, eles estão ali na roda. Ih, mas eles estão travados, velho. Ah, tchau. Daqui a pouco eles pegam o gordão que eu tô ligado, então vambora. A gente já conseguiu impedir mais um criminoso aí de fugir. E agora o pessoal ali se vira com ele, tô cagando. Vamos a gente andar. Nossa, olha esse carro, mulher, que coisa louca. Essa sirene, nossa, muito bom, né? Caraca, eu achei uma fonte melhor de carros. É, então acho que a gente vai ter alguns carros ainda mais divertidos daqui a um tempo, né? Deixa agora continuar a nossa ronda tranquilamente. Opa! Beleza, tem um drug deal. Eu estou respondendo, então vamos lá. Drug deal, então tá tendo entrega de drogas, tráfico de drogas pela região. A gente vai tentar chegar o mais rápido possível, precisa dar a volta toda. Porque, eita porra, perdi o controle, mas não, consegui recuperar. Tem que dar a volta toda, porque eu não sei se tá embaixo ou em cima do viaduto, né? Então vamos seguir o caminho que o jogo tá mandando.
Estamos chegando lá. Não sei se tem mais viaturas a caminho, mas aparentemente eu sou uma das primeiras. Eu vou cortar aqui pelo meio do caminho, não vou fazer a volta inteira. Puta que pariu, mano. O carro tá travando em tudo ali, caralho. É por aqui, ó. Ih, mas, mano, foi denúncia. Eu não sei se a denúncia foi anônima ou não, mas a gente tá chegando aí já limpando a área, né? Foda-se, se eu fizer barulho, os bandidos vão fugir, mano. Ah, foda-se, eu vou chegar com tudo ali. Caraca, e essa curva, hein, velho? Chegamos aqui, ó. Parar o caminho aqui com o carro, porque por aqui eles não fogem. Vamos, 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 vamos. São traficantes de droga, eles devem estar armados, né? Vamos com cuidado, então. Opa. Rolamento errado. Você pode sair da parede. Opa, opa, parou, parou, parou. Parou, parou. Tem um aqui que já parou. O outro ali tá tentando ainda. Não, não, não mata ele não. Esse aqui tinha se rendido, caralho. Ai. Ai, ai. Que filha da puta. Me pegou na armadilha. Caraca, velho. Que osso. Porra, não... Porra, parceiro. Você não precisava ter matado o cara não, velho. Ele tinha se rendido, rapaz. Porra, irmão gêmeo. Que bosta, hein? É o Tim e o Tom aqui, né? Tim e Tom ficou o nome dele. Ó o cara ali. Ó o cara ali, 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 ali. Que isso, velho. Ô, você não tá morto não, campeão? Não, ele vai denunciar a gente que ele se rendeu. Então tchau, agora é tchau mesmo. Então já era, eu devia até implantar uma arma ali do crime pra ele. Você tá louco, mano? O cara saiu como se tivesse... Tá. Ah, tá bom, vem, vamos, Tom. Deixa eu desligar a nossa sirene aqui. A gente impediu o tráfico de roubar, né? O tráfico de drogas de rolar. E é isso aí, tinha então zicas pra caralho, né, moleque? Olha essa curva que eu fiz com o carro, hein? Nossa, eu sou muito piloto, rapaz. Eu não posso ser piloto de fuga, né? Eu sou piloto de polícia, fera. Eu voltei pra delegacia. Caralho. Vamos passar aqui por baixo então. Opa! Tem um veículo roubado por aqui. Vamos lá. Beleza. Então eu preciso localizar ele. Eu tô vendo um pontinho vermelho ali no mapa. Opa, tá aqui, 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 aqui. Parou. Parou, parou, parou. Pera aí, eu tenho que chegar atrás dela, certo? E mandar encostar, pera. Drive to one side and park your vehicle. Encosta, encosta, encosta. Gostou, beleza. Beleza, vamos chegar lá na janela então dessa pessoa. Ih, caralho. Vem, entra pro carro, Tom. Entra pro carro, Tom. Agora que você precisa ser ligeiro, você não é, né, o seu bosta. Vamos, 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 vai, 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 vai. Entra, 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 caralho, entra, caralho. Olha o cara fugindo ali. Filha da mãe, mano, foi embora. Cadê? Ali, ó, bateu, bateu o carro ali, tá loucona, ó. Demorou, vamos lá, vai. Vamos rapidão ali, porque tentou fugir. Por que você tentou fugir, campeão? Oh, parou, parou, parou. O que tá acontecendo? Tá me tirando, rapaz? Eu quero ver as opções, peraí. Eu quero investigar. Por que que ele tá fugindo? O que aconteceu, rapaz? Vamos pedir a identificação dele. Vamos ver, ele vai me dar o nome dele ali. Ok. Pegou o documento, certo? Me passou. Mikel Dalton. Mikel Dalton. Vamos lá, Mikel Dalton. Sai daqui, gente, pelo amor de Deus. Vamos procurar ele. Mikel Dalton. Mikel Dalton. Pera aí. Mikel Dalton. Mikel. Eu tenho que falar várias vezes, então eu esqueço, pessoal. Vamos ver. Se ele tem alguma coisa aí no nome dele, é por isso que ele tá tentando fugir. Bom, não, não tem nenhum problema com a lei a princípio. Mas aparentemente falaram que o veículo dele foi roubado. Então a gente vai tentar chegar aqui na placa dele, certo? Identificar a placa. E vamos transmitir a informação pra ver o que pode estar acontecendo aqui. Vamos ver. Tá, não tem nada no porta-mala. Deixa eu ver aqui. Eu precisava passar a informação do veículo. Vamos lá. Então ele vai passar pelo rádio aí, ó. Informação sobre o carro que a gente tá vendo aqui, pra ver se ele é roubado ou não. Tá, pera aí, não falou nada. Não tem arma? O cara é bom, aparentemente não tem nada, né, velho? Apesar de estar no sistema ali. Ó, aqui ele vai olhar o porta-mala. O porta-mala dele a gente já olhou, não tem nada, né? É, campeão, eu não tô vendo motivo pra prender o amigo aqui, não. Então vamos fazer o seguinte, eu vou soltar ele. Não vi motivo pra... Tá, agora já era. E esse campeão aqui? Ô, amigão! Chega, né? Porra, a gente tá aqui trabalhando, sabe?
trabalhando em nome da lei, o cara vem bater no carro dele em cima da gente, meu Deus do céu. Vem, Tom, vambora. Tinho, eu sou o Tinho, ele é o Tom. Vem. Travou ali, é uma mula mesmo, né? Vem por aqui, ó, te busco aqui, ó. Vem cá, vem cá. Aqui, ô idiota. Nossa, mano, sério, eu tenho o pior parceiro da história. Aqui, ô sua mula. Vambora, vai. Vamos continuar, foda-se. Foda-se aquele veículo ali, tá falando que ele é roubado. Eu tô cagando se ele é ou não roubado, pessoal. Porque eu não tô achando nada nele. Então vamos continuar fazendo a ronda aqui, por enquanto tá tranquilão a cidade, a gente só teve um problema de tráfico de drogas e por enquanto tá lindo, tá tranquilo. Cara, eu não sei o nome desse carro, viu, pessoal? Eu falei que é ele é Ford, né, que tá escrito ali na frente, é um clássico, né, mas eu não faço ideia de qual o modelo do veículo dele, então por isso que eu não falei, mas deve estar aí no título. Eita porra, tá, tem um veículo que foi usado pra fuga de policiais, mas eu não tô vendo ele. Opa, aqui, ó, qual que é? É aquele ali, ó. Então, peraí. Vamos lá, gente. Encosta. Pode encostar, pode encostar. Sem tentativa de fuga. Vai, não vamos forçar a barra, campeão. Ó, atropelou um pedestre. Tem várias... Não encostou. Oh, meu Deus do céu. Como é difícil, viu, mano? Tá. Parou ou não parou? Gente, ai meu Deus do céu. Que difícil, velho. Tem hora que os caras recusam a sair, é uma bosta. Mano, se recusar de novo, vou sentar a bala nessa porra. Eu quero ver se vai se recusar. Sai, sai, sai. Tá, vamos esperar ele encostar então. Aparentemente ainda não encostou, eu tenho que continuar seguindo. Vai, não tá parando ou tá parando? Ó, quando eu sair eles vão andar, quer ver, ó. Meu Deus do céu. Deixa eu desligar a sirene, que eu acho que isso tá me atrapalhando. Pera aí. Ah, vai tomar no cu. Sai do carro eles andam, sério. Vem cá. Parou, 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 parou aí. Parou aí. Ué, mas não era esse cara. Tinha um carro com... Desce desse carro. Vai, filha da mãe. Fica de boa aí. Deixa eu falar que eu vou investigar ele. Que cacete, mano. Não era esse cara que tava no carro que eu tava correndo atrás. Será que eu perdi o carro nesse meu tempo? Que loucura. Deixa eu... Vamos revistar esse cara aqui. Deixa eu revistar ele pra ver se ele tem alguma coisa aqui. Deixa eu passar a informação sobre o carro. Na frente da delegacia, ó. Beleza, agora vamos lá que eu quero revistar ele. Vamos ver se eu acho alguma coisa. Já passei as... Ó. Ele tem alguns problemas. Ele tem uma multa ali, algumas violações de leis. Não tem nada. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou só mutar ele. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui de... eu acho que é F11, certo? Vamos ver. Não é F11. Peraí, preciso segurar o E pra voltar. Eu preciso dar F10. E eu preciso fazer uma citação de 100 dólares, porque dificultou meu trabalho. Pode pagar, senhor. Isso aí, garoto. Estamos sem doleta mais rico agora. Agora ele pode ir embora. Agora é só eu apertar o F12 aqui, certo? Peguei a multa? Peguei. Cadê? Agora, peraí, seguro o E e aperto 12. Ok. Resolvido, campeão, resolvido. Viu como era fácil? Era só pagar a multa, rapá. Ficou aí causando e largou o carro aqui no meio. Vai entender, né? Eu só multei ele porque ele tinha multas de trânsito. O nosso Tom é muito burro, velho. Tom! Você é muito burro, cara, pelo amor de Deus. Não, Tom, o que você tá fazendo? Que isso? Que isso, velho? Ô, Tom, que porra é essa, viado? Que porra é essa? Foi embora, mano. Mano, ele foi embora, ele simplesmente foi embora. Ele me abandonou no meio do... Ô, sério, mano, eu só tenho parceiro bosta, velho. Caraca. Os caras são muito loucos, viu, mano? Bom, vamos continuar a nossa patrulha então aqui, ver se a gente consegue aí, antes do final do nosso expediente, verificarmos mais um crime, né? Aquele hipopótamo, ele tá com cara de que gosta de fazer boquete, mas foda-se. Vamos continuar dando um rolezinho por aqui, né? E continuar investigando aí. Eu tô com uma marquinha ali vermelha, vamos ver que marquinha vermelha que é essa aí. Que pode estar acontecendo naquele pontinho vermelho ali do mapa? Afinal de contas, ele tá bem próximo.
É, aparentemente é por aqui, ó. Pera aí. O que tá acontecendo aqui? Ah, é o gordo lá. Ele ainda tá aqui. Ô, campeão, você... Você tá esperando o que aí, rapaz? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Vamos lá. Pera aí, hold down e... Pera aí. Prez. Tá, aí eu consigo levar ele pra onde eu quiser. Não, vem embora, vai. Eu vou levar ele aqui, eu mesmo. Pode vir. Não dá, não tá deixando, ó. Que brisa. Ah, mas tem uma unidade vindo ali, ó. Caminho, ó. Então, beleza. Então, agora pegaram o gordo. Que loucura, né, velho? Meu Deus. Deixa eu voltar pro meu carro aqui. Eles terminam de pegar o cara, e foda-se. Ou não, será que eles foram pra outro lugar, né? Ah, já era, passei da missão. Eu não sei o que aconteceu, o gordo ficou 2 horas, mano. O primeiro cara que eu prendi ficou até o final me esperando. Opa, tem mais um veículo sem documentação legal. Pior que eu passei por ele, eu já perdi. Deixa eu ver se é esse aqui. É esse aqui, ó. Pedi pra ele encostar, peraí. Posicionar mais ou menos por aqui. Encosta aí, campeão. Ô, campeão. Não tá entendendo que é pra encostar mesmo? Encostou, beleza. Não, não encostou não. Ô filho, é pra você encostar o carro aí. Desce do carro. Meu Deus do céu, não encosta, velho. Ah, ele tá fugindo, ele tá fugindo. Eu vou chamar uma perseguição aqui. Tô em perseguição. Preciso de suporte, como é que eu chamo o suporte? Não, apesar que não preciso não, velho. Ele vai entrar na ponte, mas ele vai tentar sair. Eu vou tentar estourar o pneu dele. Ai, perdi o controle. Não, calma. Calma que ainda dá. Encosta, campeão. Filho da mãe fugiu, acertei o pneu, ó. Tá tortinho já o carro dele. Vou a milhão ali, já vou chegar na porradation agora. Filha da mãe, eu preciso de suporte. Eu não sei como é que pede suporte aéreo. Pera aí, pessoal, preciso ver aqui, ó. Tá, pera. Eu preciso pausar rapidão. Olha, se eu apertar, deixa eu ver. F10, eu peço um helicóptero. Então é isso que eu quero tentar pedir. Ah, não, mas ele vai parar antes. Parou. Parou, fera. Filha da mãe, me derrubou. Eu preciso de um helicóptero. Deixa eu ver se veio. Não veio. Puta, olha, destruiu minha sirene, mano. Não é o F10 que chama aqui nesse mod. Que merda! O meu manualzinho ali fala que é o F10, mas não é, velho. Ele tá fugindo, mano. O cara tá causando pelo trânsito. A filha da puta! Parou, campeão. Parou. Mãe, não para, velho. Estourei outro pneu dele. Outro. Olha, não para, velho. Vou ter que dar um jeito. Puta, desliga essa sirene bosta aqui, que ela tá mais cagada que não sei o quê. Encosta! Mano, que filha da mãe, velho. Eu preciso de ajuda aqui, gente. Nossa, se ferrou, bateu. Eu vou com tudo também. Chegou. Desce do carro. Desce do carro, campeão. Desce do... Ih, rapaz. Socorro, eu preciso de bombeiro aqui, meu. Tá pegando fogo, bicho. Tá pegando fogo, bicho. Chama o bombeiro lá. Que isso? Meu Deus, como é que eu chamo bombeiro? Eu não sei. Ai, caralho. Ai, ai. Ah, mano, ó, o cara se recusou a parar. Não, minha viatura vai explodir também, mano. Por sua causa, rapaz. Olha aí, que merda, mano. Ai, deixa eu ficar numa pose aqui de policial de filme da tarde pra finalizar esse vídeo. Então é o seguinte, pessoal, então vê se foi mais um episódio maluco da nossa incrível série de patrulha policial, patife, o policial patife aqui. Se você gostou, não esquece de avaliar, é o joinha favorito de vocês que faz com que essa série continue e com que ela seja diária, ou seja, todo dia vídeos novos. Tem uma playlist dos vídeos, se você não viu, eu recomendo que você acesse e veja, porque são realmente muito bons. E se você gostou, então não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Eu espero vocês numa próxima. Um abraço do Patefo, até lá e valeu!